o CQC está aqui no Salão do Acessório em São Paulo, onde vamos encontrar muitos carros tunados, mulheres turbinadas. Mas quem tá ligando para isso, quando quem vai estar aqui é ele, o rei em pessoa, Roberto Carlos, que veio conferir como ficou o seu calhambeque. Vamos conversar agora com ele, o Alberto, organizador aqui do Salão do Acessório, tudo bom? Tudo bem. O senhor acompanhou, coordenou o tuning do carro do Roberto Carlos? Foi. A única exigência dele era o ar-condicionado e o turbo. Ou seja, ele pretende botar para quebrar esse carro. Sim. Oi, tudo bom? Bem. Tô muito curioso para saber o que, que tem aí embaixo desses panos. Ah, vai ser surpresa. Daqui a pouco vocês vão saber. E do carro aqui embaixo desse pano, o que, que tem? Bem surpresa? Surpresa. Passando pela gente, Emerson Fittipaldi. Vamos dar a bandeirada. O Emerson Fittipaldi tem um motorista, não é a mesma coisa que o Schwarzenegger tem um guarda-costa? É verdade, é isso mesmo. Agora vamos falar sobre o carro do Roberto Carlos. Você coordenou todo o tuning do carro. O calhambeque tá aí, o Roberto gostou muito. E o Roberto Carlos já falou pra você quem é o maior broto mora que ele vai levar aí ou não? Eu não sei, ele não falou nada. Esse é o departamento dele. Aqui dentro do salão me lembra muito lá fora, como tá em São Paulo, porque lá fora também tem muito carro e todos parados no mesmo lugar. É a mesma coisa, o trânsito é igual. Hoje em dia é muito difícil conviver com o trânsito de São Paulo. Imagina quantos anos da sua vida você vai passar dentro de um carro aqui em São Paulo. Você ainda fez bom uso disso, né? Você passou muito tempo dentro de carro e ainda ganhou alguma coisa, né? Eu não ganho nada. Mas você ainda tem oportunidade. E agora aqui, duas coisas que eu já desisti, que eu sei que eu nunca vou ter na vida. Carrão e mulher boa. Sabe que ano é esse carro? Não. Que ano que você é? Eu sou de 1982. Eu sou de 79, meio que tá ali. Legal. E esse é o carro que é o sonho de consumo de todo vendedor de pamonha. Olha aí, aumente as suas vendas em até 80% com esse equipamento aqui. Esse aqui é o carro do Ingo Hoffmann, ele já foi campeão do Stock Car, foi campeão já, não foi? Sim. Sabe quem tunou esse carro? Não. E quem tunou você? Um médico muito conceituado no mercado. Tô vendo, eu aprovei o trabalho dele. Pneu aqui, pelo que a gente vê, só da picape mesmo. Engraçadinho vocês. Se eu tivesse um carro desse, você falava comigo? Não. Desculpa. Ah, Ricardo Almeida, tudo bom? Tudo. Eu sei que você tá no horário de folga, não tá trabalhando, mas eu queria pedir uma dica. Pra conseguir uma mulher daquela, eu consigo mais fácil com uma roupa que você fez ou com um carro daquele? Com nenhum dos dois, com a inteligência. Ah, tô ferrado então? aí você que tá concluindo. Pegou muita mulher com esse carro? Ó, você fala isso aí, minha mulher me arranca tudo em casa. Né? É. Então explica pra gente, o que é isso aqui, ó? Agora pegou pesado, agora não tem o que explicar. É, eu sou mais... Filma isso. Sou mais importante que o Roberto Carlos, ó. Tudo bom? Roberto Carlos tá lá e vocês querem minha foto, é isso. Tá legal. É, obrigado. Roberto Carlos, depois de reformado, o calhambeque continua fazendo bibi? Continua. Roberto Carlos, a sua música descia a Rua Augusta a 120 por hora. Hoje em dia em São Paulo é impossível fazer isso, né? É bem difícil. Roberto, dá uma buzinada aí, bibi, pra gente ver como é que tá. O Emerson vai pilotando. Emerson. Dá. Será que eu posso confiar? Emerson, vai lá. Pode. Emerson, dá uma olhada pra mim, querido. Pode, vamos lá. Emerson. Pode, desculpa. Quem ronca mais forte, o calhambeque ou a Vanderleia? São coisas totalmente diferentes. São máquinas totalmente diferentes. Todo mundo quer uma palavrinha do Roberto Carlos e eu já tenho. Nesse banco aqui estava sentado o rei Roberto Carlos. Eu vou até levar uma lembrancinha para minha mãe. O suor dele, minha mãe vai gostar. Vou guardar aqui.